Salve família, sejam muito bem-vindos a esse vídeo. E nesse vídeo vamos estar reagindo a Stone Free Jolene, do canal da Dia. E pra mim, rapaziada, a Dia é um dos melhores canais femininos, cara. Fica entre o meu top 3 femininos. Ela canta muito, mano. E com certeza vai ter muito destaque, mano. Muito destaque mesmo. E eu não sei se a Dia já fez o rap da Sakura ou da Hinata, mas eu quero muito ver um dia isso. E é isso, né, rapaziada? Vamos apertar. Vamos aproveitar o gancho aqui, pedir seu like, sua inscrição, que eu vejo que a maioria do pessoal que assiste meus vídeos não se inscreve. Eu acho que é por esquecimento e não por, tipo, ah, não vou me inscrever. Eu acho que é mais por esquecimento. Então é isso. É muito fácil, muito simples, só apertar no botão aí. E é isso. Vamos lá, né, rapaziada? 3, 2, 1, play. Deixa eu aumentar a qualidade. 700. Bora. Sabe, pai, é estranho pensar que antes eu chamava por você. E hoje eu tô enfrentando tudo isso pra poder salvar a sua vida. Por que você tá aqui? Eu sou inocente. Eu tô presa aqui injustamente. Nunca recebi um amor de um pai. Não tinha tempo pra mim. Começou como? Porém preocupado demais. Eu quero que se for. Essa foi sua escolha. Nem mesmo quando tava em cama doente. Nem mesmo quando eu sofri um acidente. Me diz por que essa merda aconteceu. Me diz o que a gente vai fazer. Então por que me diz por que. Eu fui preso injusto. Que é o Axe Take, mano, porque eu nunca assisti Jojo. Comente aí pra mim, tá me explicando. Pra mim, duvidou do meu poder. Isso que trará o seu fim. Pode mandar quem quiser pra tentar vir me matar. Não importa o disco do meu pai, eu irei recuperar. Sua morte será traçada pelas minhas linhas. A única vontade a se seguir será a minha. Stone Free tá começando. Meu stand a começar. Será seu nome. Vou me libertar dessa pedra do céu. A morte do cara tá por um fio, porque ela usa linhas, né? Eu entendi, entendi a referência. Eu tive reação, o ET perdeu sua vida. Seu poder tá diferente, não é o mesmo stand. Não aguenta no contra um Stone Free versus Emon. O seu poder não é páreo. Modifico meu corpo pra não ter lado contrário. Com a chegada do meu pai, pode ser tá encurralado. Ajudar, me pôr o
rockzada, velho. Um rockzada. E, cara, curti muito, mano. Eu nunca assisti esse anime, mas deu pra sentir na pele o que que é Jojo. Você tá doido, rapaziada. Curti muito. E, cara, pra mim foi um dos melhores vídeos que eu assisti nesse mês. Entre os 5 melhores que eu assisti esse mês. E olha que eu assisti muito vídeo, mano. E esse aqui com certeza foi o melhor rap desse personagem, mano. Eu não preciso ver o resto, porque esse aqui foi o melhor de todos, mano. Você tá doido. E é isso, rapaziada. Recomendo mais vídeos da Dia, velho. Curti bastante a voz da Dia nesse rap. Soube impor bastante. Trazer bastante trocadilhos também. E é isso. Porque eu não conheço muito o personagem, não poder comentar sobre ele. E explique como é que é esse personagem aí na história. Deu pra entender mais ou menos. E é isso, rapaziada. Caso você chegou até esse final, recomendo novos vídeos. Vou estar repetindo aqui. E é isso, valeu, falou.